Então, pra fazer assim uma homenagem a Tuar, por exemplo, a pessoa é casada uhum. e de repente. Foi a pior merda. Convida, hein? É Foi ruim? a pior merda. É o quê? Foi a pior merda. É ruim, é? Pô, não, não é que é ruim. É que a mulher, na hora, um exemplo, as duas vezes que eu saí com um casal, as duas vezes deu merda. A primeira vez, a mulher chegava e falava, o marido, ah, você não vai ter orgasmo com ela. Aí ele tá bom. Você não vai chupar ela, tá bom. Você não vai beijar ela, tá bom. Isso, o marido falando pra você. Não, ela ah, a falando mulher falando pro, pro, marido. pro marido. A mulher falando pro marido. Ah, vamos fazer, ó, o cara, de repente, deve ter pedido. Vamos fazer uma homenagem a Truá. Mas entendeu? você é que manda, né? Tipo, entendi. Você é que manda, amor. Eu aí contra tô... a tua mãe. É, o cara faz de tudo pra... Aí contra pra a tua chegar. Mar... Ele pra acha o... assim, vou chegar naquela hora lá, ela vai deixar. Sim, o cara é malandro. E aí? E aí, que teve a primeira vez, o cara respeitou, tudo bem? Respeitou a esposa. Né? Aí, a hora que ela foi tomar banho, ele veio pra cima, pelo amor de Deus. Ela, mas isso depois de duas horas de vamos lá da cá, Caramba. né? E ele só praticamente só nela, né? No, no, na, pra finalizar o trem, né? Pra falar ah, gozada mesmo. Então vamos lá. <laughs> Quando ela percebeu que ele não foi pro banheiro, ela voltou e viu ele em cima de mim. E aí? Puta, acabou a brincadeira. Ela Putz. arrastou ele, filho. Bicho, mas, cá, mas ela tava nesse risco, né, bicho? Como é que cada vez vai... ela é. vai deixar o caso? Mas a, a, o segundo foi pior. O segundo, pior foi, o segundo foi pior. Segunda era uma loura linda, maravilhosa, pensa na mulher. Eu não sinto tesão em mulher, mas no casal, onde tem um homem e, e, e duas mulheres, foda-se, meu amor, eu faço o que tiver que fazer e acabou. O negócio entre quatro paredes é dar tesão e é se satisfazer. É isso aí. É. Certo? É isso aí. A loura linda e o marido eram japonês. O... Não, mas o problema não foi o marido, não. Não. <laughs> Ela começou a beber, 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 beber e ai eu quero hoje, eu quero hoje, eu quero hoje, eu quero hoje, eu quero hoje. Eu falei não, vamos deixar para outro dia. Hoje a gente já bebeu demais. Não, eu quero hoje, eu quero hoje, eu quero hoje. Falei tá bom já que tu quer tanto. Chegou no quarto, eu quero que você beije meu marido. Tá, tá mandando né? Sim. A hora que eu fui beijar o marido dela, sai daí. Tá bom. Tu foi beijar o quê? Foi beijar o marido. Beijar o marido, eu adoro beijo na boca, mas o marido falou não, não. Ela. Eu quero que você chupe o meu marido. Tá bom, tô aqui, né? Vamos ah, obedecer ah. o negócio, mas sabia que ia dar merda. Aí ela falou: chega. Mas o mal pena tinha chegado <laughs> perto, porque não tinha mais situação. Tipo, o marido, o negócio já é, se já era pequeno, que eu nem vi o tamanho, escondeu o pior, né? Acabou. Uhum. Aí, daqui a pouco, ela veio ela falou assim pra ele: Eu quero que tu transe com ela e, e goze de uma vez pra gente ir embora. Caramba. Ele veio no meu ouvido e falou: Meu, vamos fazer de conta, né? Porque, meu, tá feia a coisa. Eu falei: Tá bom. Ele veio em cima de mim, mas ele nem encostava em mim. Aí a gente fingiu: Ai, ai, né? Aquele orgasmo, aquela coisa. <laughs> a mulher enlouqueceu. Como que você gozou dentro dela? Porque você nem usou camisinha. Eita. Na hora, eu passei a mão numa camisinha, rasguei, cuspi dentro. Falei, como que ele não gozou na camisinha? Tá aqui, ó. <laughs> aí piorou. Você gozou com ela. E por que você? Aí ela começou a bater nele. Ela começou a bater nele, só que aí eu fiquei irritada. Eu falei, ah, pelo amor de Deus, ela já tá passando o limite, né? Eu catei ela pelos cabelos, filho. Dei. Dei. Quero que que o que eu queria dar hoje aqui, mas não sabe. Eu queria dar hoje que aqui. Que isso? Tu gosta de, de bater? Mas eu bati, Serginho. Caramba. Eu bati. Tanto que ele dava risada e daqui a pouco ele falou: chega. Mano. Chega. Que isso? Eu saí do quarto e deixei os dois. No dia seguinte. Ela me ligava igual uma louca, me pedindo desculpas. É mesmo? Me pedindo perdão. Aí um dia desses ela mandou um monte de mensagem que ela estava apaixonada por mim, que ela me Eita. queria. Eu falei, ai, saíram. E capeta. eles pagaram direitinho, pagou em euros, pagou em <laughs> <laughs> moedas japonesas? E né? por acaso aqui no Brasil tem essas moedas? É. Vocês, o pessoal traz de lá, pô, né? não Na, na real, é. ela. Eu, tra... eu tenho, eu tenho moeda japonesa aqui. Na real, ela tava com os ciúmes dela, não era nem do marido, pelo entendimento. Não, é. Ela tava com cima de mim com é. ele. Só que Não, ela. Não, acho que eu... ela já tava apaixonada com ele. Ela por tava ciúmes de cima. Porque, primeiro. É, ela tava com cima de mim, lógico. Sim. Não por causa dele. Ele que se foda pra ela, entendeu? Tipo, é. Pelo Caramba. que eu percebi, ela tava, tava pouco se deixando pra ele. Só que a mulher fio, apanhou. Ela apanhou tanto. Ela é. Apanhou... violência é violenta? Quando eu... precisa, eu sou. E, e você já pegou um cliente que fala assim: me amarra, me bate, me dá chicotada, Não. pisa no meu saco? Porque <laughs> tem. Os... <laughs> Lòng